Ontem, eu fui procurado pela família de uma jovem que foi assassinada, foi encontrada morta nos fundos do Jardim Maria Lúcia, na zona oeste da cidade. O crime aconteceu no mês passado. A família está revoltada que até o momento, o principal suspeito do crime sequer teve a prisão decretada pela justiça. Por isso, a família me procurou e pediu para que a gente divulgasse o caso aqui no ar e pedisse uma solução e a prisão do assassino o mais rápido possível. Graciane Bailão tinha 32 anos de idade e foi encontrada morta no dia 6 do mês passado nos fundos do Jardim Maria Lúcia. Um mês depois do crime, o assassino ainda não foi preso e a família está pedindo justiça. Quer justiça, né? Porque faz um mês já, então não é que ele paga o que ele fez. Por que que ele cometeu esse crime? Ah, só Deus sabe. Por isso que nós queria que ele se entregasse para nós ver por que ele fez isso. Porque é uma pessoa muito boa, era uma mulher trabalhadeira, de segunda a domingo. Nós queremos a justiça tem que ser feita. De uma maneira ou de outra tem que ser feita. Segundo a família, a prisão do principal suspeito do crime ainda não foi decretada pela justiça. Saiu ainda. Então por isso que nós queremos a justiça logo, porque está na rua e solto. Para a polícia, pelo jeito da polícia, o Ministério Público tem dúvidas de quem teria matado a sua irmã, mas a família não tem, né? Não, foi ele sim, ele deixou roupa, deixou um monte de coisa lá, deixou moto, que ele tem uma moto, só isso que ele tem, porque o resto é tudo da minha irmã, tudo com o suor dela. Os familiares pedem uma solução imediata do caso. De uma ou de outra maneira, né, que é a justiça. E tem que pagar tudo que ele fez, tudo mesmo. Olha, eu tive muita cautela em colocar a fotografia do principal suspeito, porque ele ainda é suspeito. O crime aconteceu no mês passado e depois do assassinato ele teria desaparecido da cidade de Londrina. Essa pessoa que eles falam aí, entendeu? Ele desapareceu, abandonou a casa, abandonou a motocicleta, deixou os filhos, desapareceu, fugiu. E eu teria ligado para um integrante dessa família e falou o seguinte, ó, tava planejando já. Segundo o que a família falou. E essas informações foram repassadas junto à autoridade policial, ao delegado que está comandando essas investigações. Só que essa mesma autoridade policial, eu não sei quem está comandando esse caso nesse momento, mas deve ser o doutor Ricardo Casanova. Segundo o que a família me falou durante essa entrevista, o doutor disse que não foi decretada a prisão ainda, que a justiça não decretou a prisão. Ou seja, a impressão que dá é que o Poder Judiciário não entende ainda. Não há subsídios suficientes para se decretar a prisão dessa pessoa. Por isso, eu não estarei falando o nome dele aqui, muito menos colocando a fotografia, até que isso aconteça. Caso saia a prisão dele e a autoridade policial, o delegado, falou, ó, saiu a prisão, pode divulgar, eu estarei falando aqui. Porque ele teria, inclusive, desaparecido para a capital paranaense, segundo a própria família. Agora, o que a família quer é justiça, é punição severa para o acusado desse crime. Ele teria matado essa mulher com requinte de crueldade, com covardia. Vamos aguardar, né, o término dessas investigações.